Nona edição do Triatlo de Caminha, a competição que vamos acompanhar ao pormenor no decorrer desta reportagem. Duas provas no programa, temos a distância longa com 1.900 metros de natação, 90 km de ciclismo e 21 km de corrida e também uma distância standard com 1.500 metros de natação, 44 km de ciclismo e 10 km de corrida. Aqui já a partida da distância longa, dentro de instantes pontuamos também o início da distância standard e olhamos desde já para as condições que os triatletas tiveram que enfrentar nesta jornada aqui na água, para já. Sim, o dia ficou bastante complicado quando os atletas se posicionaram para partir na natação. Começou a levantar muito vento e o que dificultou a natação ao longo de toda a prova. 19 graus na água. Sim, 19 graus não é muito fria a água, já que é feito a natação com um fato isotérmico, em que o corpo aquece e não deixa que a temperatura do corpo baixe. São os primeiros instantes do triatlo de Caminha. Em simultâneo temos a distância longa e também a distância standard. Estamos aqui com o primeiro segmento da prova, o segmento de natação disputado nas águas do Rio Minho, aqui mesmo na fronteira entre Portugal e Espanha. E aqui já à frente da distância maior, a prova principal do triatlo de Caminha. Sim, temos aqui Filipe Azevedo e Rafael Domingos, conseguiram se destacar de todos os outros atletas, ganhar alguma vantagem. Aqui vê-se as condições da água, que estava muito complicada e tornou muito mais difícil a natação, chegaram muito mais desgastados todos os atletas, depois só do segmento da natação. Filipe Azevedo, que de resto se apresentava aqui na tentativa de revalidar o seu título nesta prova. Sim, esta prova o Filipe era para tentar vencer novamente, era um dos objetivos dele e era um dos objetivos do clube e o objetivo era também tentar ganhar o máximo tempo possível para fechar a equipa o mais rápido possível. Justamente também aqui em simultâneo a discussão da primeira das três etapas do Campeonato Nacional de Clubes de Distância Longa. Sim, era a primeira etapa em Caminha, a segunda etapa em Mogadouro e a terceira para finalizar com o Campeonato Nacional Individual também, o Triatlo do Douro. E vamos então para o fecho deste primeiro segmento, o segmento de natação água baixinha, aqui a chegar ao Parque de Transição, Filipe Azevedo e Rafael Domingos na frente. Sim, eles conseguiram uma vantagem de mais ou menos de um minuto, nadaram muito bem e conseguiram destacar logo no início do ciclismo e cada um meteu o seu ritmo e não houve tentativa de tentarem seguir outros atletas, não tinham em mira os dois atletas do Estoril Praia, credo. Justamente o Estoril Praia muito bem posicionado logo desde o início. Sim, conseguiu meter muitos atletas no grupo da frente, o que foi muito bom. E vamos também espreitar o setor feminino e também desde o início Raquel Rocha na frente, o Knatril Triathlon. Sim, a Raquel nadou muito bem, talvez no terceiro grupo de natação, onde foi uma natação muito forte da parte da Raquel. A atleta Lottie Lucas, do Estoril Praia, também a sair no mesmo grupo. Foi uma natação muito forte da parte da atleta. E vamos, nesta altura, a uma primeira passagem pela zona VIP da competição. Vamos escutar aqui João Fernandes, em representação da Associação de Triatlo de Caminha. João Fernandes, também olímpico, mas pelo remo, em Atlanta 96, num 4-100. Até agora o balanço é bastante positivo, atendendo ao ano, que é um ano atípico relativamente à conjetura Covid, eu julgo que estamos de parabéns, temos imensa gente, tudo correu bem, a integridade física de todos os atletas intervenientes foi salvaguardada, portanto,
o balanço é super positivo. E vamos então para o segmento de ciclismo em simultâneo às duas distâncias. Continuamos no triatlo longo de Caminha, são 90 km de bicicleta. E aqui, João Ferreira? Sim, pelos vistos, João Ferreira teve que fazer a prova com outra bicicleta. Durante a semana teve um acidente, um atropelamento, e partiu a bicicleta. Aqui vemos Gil Maia, do Estoril Praia, também a tentar não perder o contacto com a frente. Aqui Alberto Casilhas, também do Estoril Praia. Normalmente é um atleta forte no ciclismo, rola muito bem. Um atleta de Badajoz e representa o Estoril Praia. Esta posição que os atletas levam, muito aerodinâmica, tentar serem muito aerodinâmicos e ao mesmo tempo com conforto, porque são 90 km de bicicleta. Aqui o Filipe Azevedo é tudo ao pormenor, as meias que leva nas canelas, tudo é estudado ao pormenor e cada segundo conta. Este atleta é um atleta internacional e nas provas internacionais é muito importante todos os detalhes, tudo conta, tudo faz toda a diferença. E já o setor feminino também em prova. Sim, aqui a Lotti, penso que no início comandou o ciclismo, mas depois, com muito vento lateral, ela perdeu um pouco o contacto com a frente, mas foi uma prova muito regular da parte da Lotti no ciclismo. A Lotti é britânica e neste momento está a viver no Dubai. Aqui é Ana Filipa Santos, do Knatril Triatlo. Depois de ser mãe há alguns meses atrás, uma tarefa que não é fácil, recomeçar tudo de novo. Aqui Vanessa Pereira também, depois de ser mãe também, poucos meses depois. Liliana Veríssimo, do Olímpico de Oeiras. Iam a tentar fazer um ciclismo muito perto uma da outra, tentar recuperar o tempo perdido da natação. E assim acompanhamos o triatlo de Caminha, distância longa e também distância standard. E é justamente para a distância standard que vamos agora para pontuar o fecho de prova. Para já, o setor masculino, mesmo no centro histórico de Caminha, João Gonçalves, dos Bolonenses, é o primeiro a cruzar a linha de chegada em 2 horas 10:22. Herman Pereira, de Vigo, é o segundo. E Eduardo Gonçalves, do Casaense, o terceiro classificado. Espreitamos também o setor feminino aqui. Contamos com 1.500 metros de natação, 44 km de ciclismo e 10 km de corrida. Os três primeiros classificados no setor masculino. E dizia eu, espreitamos também o setor feminino para pontuarmos aqui a vitória de Ana Ramos, atleta do Alhandra Sporting Clube, a fazer aqui o registro de 2 horas 18:48, à frente de Andreia Iglesias, de Lugo, de Espanha, e também de Rita Monteiro. E vamos a nova passagem pela zona VIP da competição. Escutamos Rui Lages, vereador do Desporto da Câmara Municipal de Caminha, autarquia anfitriã desta primeira etapa do Campeonato Nacional de Clubes de Distância Longa. Depois destes anos todos, estes 2 anos complicadíssimos para todos nós, não só para os decisores políticos, mas acima de tudo para a população, para os nossos atletas, é uma alegria enorme ter esta festa do desporto de volta ao Concelho de Caminha. Nós dizemos sempre que Caminha é uma terra que mexe, e hoje nós conseguimos ver que efetivamente a nossa terra está a mexer. Está a mexer com os nossos atletas, com esta gente toda que veio ver a prova, sempre em segurança, com as melhores condições, que é isso que nós exigimos para que possamos realizar, concretizar. E sem sombra de dúvidas, o triatlon de Caminha está a ser uma grande realização. Estamos todos muito felizes por acolher nesta 9ª edição e esperamos já lançar o desafio para a sua 10ª, que os números redondos são números para festejar.
E voltamos à longa distância, continuamos no segmento de ciclismo, o segundo dos três segmentos, 90 km de bicicleta, e aqui mais um histórico da longa distância. Sim, Sérgio Marques, um dos melhores Ironmans de Portugal, com as melhores marcas de corrida no Campeonato do Mundo de Ironman. Agora temos outro atleta, o espanhol Ignacio Cabrera, também fez uma boa prova. Vemos a posição de aerodinâmica que ele leva. Aqui temos Cristóbal Dios, do novo clube formado Marretas do Norte, também a andar uma recuperação muito boa na parte do ciclismo, um ciclismo muito forte. Conseguiu fazer um ciclismo de trás para a frente, sempre a ganhar posições. Aqui temos Gil Maia, do Estoril Praia Credibon. Fez um segmento muito regular na bicicleta, sempre nos lugares cimeiros. Aqui é Rafael Domingos, estava a realizar uma boa prova, saiu na frente na água e estava a fazer um ciclismo muito, muito bom, mas teve que desistir com dores muito fortes nas costas, não conseguiu continuar em prova. Aqui João Ferreira, do Conatril Triatlo, fez o ciclismo na segunda posição, atrás a tentar apanhar Filipe Azevedo. Os atletas têm que se alimentar sempre ao longo do ciclismo. O João levava um gel, nutrição na mão. Os atletas têm que estar sempre a alimentar-se, porque sem energia depois não conseguem render. Aqui Filipe Azevedo, sempre muito concentrado e com a posição muito aerodinâmica. Vejam o pormenor das rodas, a roda de trás toda fechada. Normalmente é usada nos contrarrelógios, no ciclismo e também nestas distâncias sem drafting. O drafting é andar posicionado junto a outro ciclista. Aqui as regras ditam que têm que andar com a distância de 10 metros, como vemos nestas imagens. Aqui Maria Medeiro, do Olímpico de Oeiras. Como vemos, tem uma bicicleta normal de estrada e adaptou uns extensores para ir mais aerodinâmica. Penso que seja a primeira prova longa que esteja a fazer para tentar ajudar a sua equipa. Aqui Mariana Marques, do Clube de Natação Triatlo de Lisboa. Vemos ela a hidratar, muito importante durante o setor de ciclismo. Aqui vemos Mariana Brugger, do Estoril Praia Credibon. Nota-se o vento lateral na ponte. Os atletas a lutarem muito com o vento. O divertimento faz parte dela. Aqui vemos Raquel Rocha, do Conatril Triatlo, que chegou a liderar o ciclismo. O árbitro que acompanhava no ciclismo achou que estava a fazer drafting muito perto de outro ciclista à sua frente e acabou por ter uma penalização de 5 minutos. Aqui vemos Ana Filipa Santos, do Conatril Triatlo, numa das subidas do percurso. Um percurso muito rápido, mas ao mesmo tempo muito difícil. E ainda para piorar a situação do ciclismo, muito vento. Tivemos o retorno no setor de ciclismo. Aqui Vanessa Pereira, do Estoril Praia Credibon, a tentar recuperar o tempo perdido da natação. Vanessa Pereira, que não conseguiu terminar o ciclismo, não estava com boas sensações num dia bastante difícil. E regressamos ao Parque de Transição, os triatletas
desta distância longa, campeonato nacional de clubes. Já cumpriram 1.900 metros de natação, 90 km de ciclismo e 21 km de corrida. E temos aqui a frente feminina com Raquel Rocha, ainda na posição de vantagem, mas, como já aqui contámos, vai acabar por ser penalizada e é obrigada a ter que ficar a perder algum tempo. Sim, a penalização de 5 minutos quebra muito o ritmo na corrida e psicologicamente também é difícil para o atleta. E aqui no setor masculino, Filipe Azevedo completamente determinado para renovar aqui o título do triatlo de caminho longo. Sim, vê-se que ele estava a controlar o ritmo que levava, tentando sempre levar um ritmo muito certo. Aqui vemos João Ferreira na segunda posição, tentando recuperar o tempo perdido no ciclismo para o atleta Filipe Azevedo. Quatro voltas no percurso de corrida, um percurso plano, mas com muitas curvas e vários tipos de piso. Aqui vemos dois espanhóis, Ignacio Fernández e Cristóbal Díaz, tentando recuperar as posições. E numa altura em que regressamos à zona de meta para o fecho do triatlo longo de caminha, setor masculino, Filipe Azevedo confirmou a sua vantagem com o registro de 3 horas 43 minutos 11 segundos. Depois o João Ferreira do Knatril Triatlo e Cristóbal Díaz dos Marretas do Norte a registrar a terceira posição. Vantagem para o Filipe Azevedo em representação do Estoril Praia Credibon. A prova correu bastante bem. O objetivo era ajudar o clube no máximo que conseguisse. A natação correu bem, é sempre um pouco difícil por causa da corrente. Consegui sair bem com o Rafael Domingos na água, que éramos parte da mesma equipa. Depois no ciclismo sabia que era um pouco mais forte, então consegui tentar meter o meu ritmo. Não sabia que estava bem a correr ou não, porque no início da semana tive uns problemas na perna, então não sabia como é que estava, mas consegui gerir bem e consegui ganhar com uma boa vantagem, o que vai ajudar a equipa para ser outra vez campeão nacional, que é o objetivo. Então acho que correu bem. Olha, voltamos ao início, desde logo na natação, corrente e vento. Sim, havia bastante vento, principalmente no ciclismo, foi bastante difícil ao pé do mar. Era preciso segurar bastante bem a bicicleta, porque senão com as rodas com um perfil mais alto era bastante difícil. Mas foi bom, correu bem, isso era o objetivo, é não cair de nada. Quando é que sentiste que a prova era tua, uma vez mais, à semelhança do ano passado? A meio do ciclismo sabia que tinha uma boa vantagem, já 3, 4 minutos, sabia que era difícil eles apanharem-me depois, então consegui abrir um pouco mais de tempo ainda, então foi só controlar a vantagem. Olha, e o cenário aqui? Não, o caminho é sempre um espetáculo, é sempre um sítio bastante bom para provas, principalmente com um tempo como este. O ano passado estava um pouco mais de frio, foi em outubro, mas este ano está espetacular e obrigado à Federação por conseguir. Nesta altura com nós estamos, é bom ter eventos destes a acontecer em Portugal. Foi excelente, não há nada que dizer, é dar uns parabéns ao Filipe, foi sublime na sua prova, tanto a nadar como a pedalar como a correr, teve extraordinário. Foi mereceu a vitória. Eu nem a 100%, até a 100%, com tudo em PEC. Me gostava, tinha que dar tudo para me chegar a ele, eventualmente, e assim eu esta semana tive um azar, fui atropelado na quarta-feira, trouxe uma bicicleta diferente, emprestada, o meu clube está de parabéns por isso, espetacular, resolver uma situação para eu estar aqui na partida, e ali aos 40, 50 km de ciclismo, costuma-se dizer, e tal, já levas uma bicicleta emprestada, mas custou-me bastante, porque tive bastantes dores de costas, não estava habituado à bicicleta, e foi gerir para o segundo posto, mas estou bastante satisfeito, já não tinha tido azar que tinha furado nas duas últimas provas, hoje acabou por correr bem e estou bastante satisfeito de voltar a acabar uma prova e ir no pódio, claro. Contento, sabia que bueno, que João e José estavam fortes, pero bueno, eu queria pelexar com eles, intentar poñer yo difícil, pero bueno, contento tamén nunca con esta posición, a terceira posición, vamos. Foi o ritmo possível hoje?
Sí, bueno, y quizá había un puntiño más, pero bueno, xa estaba muy lejos, apretar tampoco tenía mucho sentido, ¿no? José salió noutro mundo y a luta quizás era un poco por la tercera posición, ¿no? Que también estaba español y bueno, al final pues caí do meu lado, ¿no? E nesta primeira etapa do Campeonato Nacional de Clubes, distância longa, vantagem para o Estrel Praia Credibon, depois o Knatril Triatlo na segunda posição, na terceira posição, os Marretas do Norte. É um balanço extremamente positivo, começámos da melhor maneira a defesa do bicampeonato e também com duas vitórias individuais. Esta equipa tem um coração enorme, a certa altura percebemos que o nosso segundo elemento estava lesionado, teria que abandonar a prova. A equipa cerrou os dentes, uniu-se em torno de um sentimento de solidariedade, que é um dos valores do Estoril Praia, um dos quatro valores, e portanto eu acho que eles merecem esta vitória inteiramente deles. E começamos da melhor maneira este ano, que queremos que seja o ano do tri do Estoril Praia. E também aqui um momento de romantismo, um dos atletas do Grupo Desportivo da Goma terminou a prova e tinha a aliança para oferecer à namorada, ou seja, um pedido de casamento que foi aceito no fecho deste triatlo longo de Caminha. Numa altura em que vamos olhar também para o desfecho da prova feminina, a vantagem na linha de meta para Lotti Lucas do Estrel Praia Credibon, no registro de 4 horas 24 minutos 3 segundos, depois Ana Filipa Santos do Knatril Triatlo e na terceira posição do pódio a Liliana Veríssimo, em representação agora do OutSystems Olímpico de Oeiras. Aqui a chegada da Ana Filipa Santos e também a Liliana Veríssimo, a completar o pódio deste triatlo longo de Caminha, primeira etapa do Campeonato Nacional de Clubes. Na quarta posição, a decepção de Raquel Rocha, do Knatril Triatlo, ela que liderou praticamente todo o percurso, mas que foi penalizada por drafting no segmento de ciclismo. A beautiful city, wow, it was amazing. The wind on the swim and the bike was very, very challenging, very hard. And then it was hot on the run, but beautiful. The crowds were amazing. And the swimming course, windy. Yeah, windy, wavy, blowing everywhere. Very difficult, very difficult. But what a spot, Caminha. I love this place. Can I come back next year? Este marca o meu primeiro triatlo longo desde que fui mãe. Fui mãe há cerca de um ano atrás, não. Tive uma recuperação um bocadinho difícil, mas levei o tempo que precisei para estar de volta com pés e cabeça bem assentes no chão. Foi uma prova sofrida em que eu estava mentalizada para sofrer do início ao fim e acabei por conseguir nadar muito bem, sofri imenso a pedalar. Depois na corrida comecei a correr em segundo lugar. Meio consegui passar para a frente, mas acho que acusei um bocadinho o esforço e na última volta quebrei, demasiado fui passada e depois tentei, mas já não consegui apanhar a primeira, que os meus parabéns, ganham bem. A natação, notou-se ali ligeiramente o vento, apesar da corrente ser a favor, o vento estava um bocadito forte, mas acho que correu melhor até o outro ano passado. Foi um bocado confuso, porque este ano partiu toda a gente junta e isso gerou ali um bocado de confusão. O ciclismo, apesar de ter saído bem na natação para o ciclismo, perdi um bocado de tempo ali para as primeiras, mas acho que consegui melhorar o ciclismo, pelo menos senti-me melhor. A corrida foi... O percurso é muito mais engraçado, assim como foi feito. Não é o típico bate na parede, volta para trás. Público, bastante, a aplaudir, já faz falta. E foi tentar dar o melhor na corrida, acho que correu bem. Acho que melhorei o tempo. Os objetivos, pelo menos, acho que foram alcançados. E na classificação coletiva desta primeira jornada do Campeonato Nacional de Clubes de Triatlo Longo, primeiro o Knatril Triatlo, depois o Estoril Praia Credibon e na terceira posição o OutSystems Olímpico de Oeiras. Ah, foi muito positivo, nós conseguimos, como era nosso desejo, principalmente conseguir que as meninas atingissem
almejassem o título nacional, que é discutido em três etapas, e esta será a primeira. Não, nada está garantido, mas para já é o primeiro passo e positivo. Naturalmente, a equipa parte para a temporada com o objetivo de renovar o título. Sim, logo nós partimos com esse objetivo. Também com o objetivo de ganhar individualmente, não foi possível. Será na próxima vez, veremos como é que vai correr. E já um balanço final com Fernando Correia, da Federação de Triatlo de Portugal. O nono triatlo de Caminha é uma prova que tem crescido ano a ano. Este ano bateu largamente o recorde do número de atletas. Portanto, quer dizer que as pessoas aderem a esta prova. Quer dizer também que os triatletas estão ávidos de prova. E isso é muito bom para a modalidade. É bom para o espírito das pessoas, devido à época que estamos a viver. Considero que está a ser uma atividade e uma festa, uma coisa muito, muito, muito boa para esta época, atendendo ao número de atletas que participaram. E assim foi a reportagem no Triatlo de Caminha, em simultâneo, as distâncias longa e também standard.